Uou, bonitão, hein, Filipão? Porra, cara. Não vai pra trás do pau, não. Saiu? Beleza. Tranquilo, tá fora. A saída está embaixo dele. Deixa eu boa bocada, viu? É, garoto. Faz o seguinte, ó, quer ver? Ó, nem põe no passaguá, senão vai... embolar tudo. É. Olha aí, moçada. A gente tá atrás do Júnior, que mora aqui. Eu falei, vou dar uma tentadinha naquele pontinho de barranco ali, ó. Saiu na hélice, moço. Já tirar aqui, já vamos liberar ele. Não acho que tu é muito pequeno pra brigar com uma hélice dessa, meu filho? Você tá doido. Tá doido pra ele se machucar. Aí, moçada. Esse é o paca briguento aqui do Juma. Vai, meu filho. Oi. Vamos lá? Vamos pegar o Júnior agora? Deixa bom, tá? Aí, Felipe. Ele bateu primeiro. Depois entrou. Ele é um açuzinho bonito, velho. Não é peixe ruim, não. Garoto. Tá dando trabalho aí, Felipão? Tá dando trabalho, rapaz. Sessenta e tantos. Vamos, peixe bom. Pra cá, pra cá. Aqui a gente quer te mostrar. Pode ficar tranquilo. Deixa eu... galerinha aí tá afim de ver o peixe, Filipão. Você me alcança o boga. Vamos ver se a gente consegue pegar ele no boga. Vamos ver como é que tá fisgado. Nossa, um paca bonito, cara. Pega no passaguá, meu. Tá só no bigode. Só no bigode, né, cara? Vou passar na água aí que eu embarco ele. Cuidado. Rapaz, esse peixe tá muito frio, hein? Ai. Tá te esperando ele. Pode botar um pouquinho, puxa, mano. Meu garoto! Galera do céu, vou dizer pra vocês olha uma coisa. Ó, bateu uma traíra, velho, e eu falei, não falei? Vou pegar só de raiva. Moço do céu. Agarra aí, no lugar da traíra. Aí, pode soltar o passaguá. Vai ficar só com a câmera aí. Mostra, mostra a máquina pra galera aí, Filipão. O Marlon falou assim, ó. É meio-dia, galera. Nós tava voltando pra pousada. O Marlon falou assim, ó. Vamos bater mais um... quer bater mais uma skin, Felipe? Ah, vamos ali atrás da pousada. Sempre sai um peixinho atrás da pousada, ó, galera. Ali, ó. Mostra lá, Marlon. Ali a fiação, ó. Lá a torre da pousada, ó. Nós estamos atrás da pousada aqui, ó. Olha aí, ó. Olha que lindo. Paca, mano. Peixe aí do seu 65, por aí. Olha aqui, ó. Sará 120, a isca que eu falo pra vocês. Tragam pra Amazônia essa isca. Ela sempre salva a pescaria. Vamos bater uma foto com ele aqui, tirar essa isca e a gente já volta. Aí, moçada. Vamos inaugurar a régua de 2020. Parceria com meu brother DF, que fez as réguas pra mim. Vou deixar a descrição dele, o número aqui no contato, na descrição o contato dele. Aí, se quem quiser fazer uma reguinha, uns brindes, fala com o DF. Olha aí, ó. Primeiro dia, já sai um bom peixe. Chuta quanto aí, Marlon? Pela tua cara, experiência. Eu chuto 70, cara. 70? Pô, eu chutei 65. Será que eu tô muito errado, rapaz? Vamos lá, boquinha aqui. Olha aí, ó. Nem pra ti, nem pra mim. 67, beirando um 68 aí. Boa, meu garoto. Valeu, cara. Top. Galera, vamos tirar uma foto. A gente não tirou foto ainda. A gente já parou pra medir. Aí, ó. Primeira manhã de pescaria. Atrás da pousada, 68. O peixe tá lindo, hein? Vamos tirar uma fotinha dele aqui e a gente já volta a soltar. Ah, como é bom, hein? Começar assim já. O primeiro dia acertar um 68 aqui do ladinho da pousada. Coisa linda. Cheirinho do papai. Salt fishing e o cheirinho tradicional. Vamos deixar ele aqui um pouquinho pra gente soltar um belo paca. Vem cá, garoto. Aí, agora a hora mais certa, galera. A hora de soltar ele.
Aí, ó. E na superfície, hein? Que é mais bonito. Garotinho. Se você quiser, leva pra sua casa. Aí, garoto. É isso aí, moçada. Primeiro dia de pescaria, Amazon Tucuna Expedition. Vamos lá, vamos atrás de mais. Dá um caldo. A pancada foi mais bonita do que o tamanho dele. Garoto. Arma, fi. Capa aqui. Ah, menino. Parou. Parou. Tá, vou mostrar você. Vamos mostrar você, rapaz. Aí, pranchou. Essa isca é um veneno. Olha aí. Aí, ó. Vai, Paquinha. Olha aí, ó. Charutada, sarassará no bichinho. É, bem que você falou, hein, mano. Esse pontinho sempre sai um peixe. Vamos tirar ele aqui. Já mandamos pra vida. Se tem uma isca que eu sempre falo pra vocês, sarassará 120. Uma isca barata e muito boa pra você pescar aqui na Amazônia. Olha aí, ó. Aí, ó. Bonitinho. Cheirinho e vai pra vida, rapaz. Aí, rapaz. Bora lá? Já deu teu show? Ô, bruto. Chegou a morder meu dedo. Vamos lá. Vamos pegar um grande. Toma linha, neném. Rapaz, esse eu acho que é um pouquinho mais interessante que o outro, viu? Vem cá, garoto. Opa! É pra fechar o dia, Felipão? Olha! É um pouquinho melhor. A pancada foi mais bonita que o outro também, hein? Rapaz, os pacas estão demais, hein? Aô, rapaz! Calma! Vem cá, garotinho! Rapaz, tá com fome, hein? Tu e o teu irmão aí. Vou te contar, hein? Cara. Qual o nome da isca, Felipão? Ah, cara, será que eu preciso falar de novo? Falar de novo? Mais uma vez? Fala aí. Tá aí, ó. Sarassará. Sarassará. Galera, esse peixinho assim, desse padrão, um peixe que bate forte e é muito divertido pescar. Quando tá saindo assim, é diversão na certa. Bate firme na isca, na superfície. É coisa linda. Vou tirar aqui. Esse é o tucunaré na fase paca. Ele tá na fase... Ele tá todo paquinho, ó, todo pintado. E ele tá caçando, por isso que ele bate desse jeito na isca. O bicho velho não perde tempo, não. Vamos soltar ele aqui. Cheirinho. Cheirinho, claro. Vem cá. Aí, ó. Ah, o pessoal pede pra fazer com traíra isso, mas não é muito legal com traíra, né? Meio arriscado. Deixa só que o tucunareco roubá-lo. Vai, garotão. Vai, aqui não tem boto. Isso, rapaz. Pra fechar o dia com banho. Vamos lá.